Un pecho, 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 amor é amor, e o lance é o lance. Traição é traição, romance é romance. Thank you.
do melhor e agradecer a Deus. Porque a vida continua. Ela não para, ela vai continuar. E só quem pode nos acrescentar anos de vida é só Deus, né? Então, nada melhor do que agradecer ao Senhor. Porque o dia de amanhã pertence a Ele. Não é? Vamos agradecer? Oremos. Senhor Deus, maravilhoso por nós, o Pai. Queremos, meu Pai, te agradecer pela vida do Gabriel. Agradecer, Senhor Deus, por mais um ano de vida. Agradecer, meu Pai. Ele é teu. Deus, o Senhor concedeu, meu Pai, ele dá essência no lar da Elisângela e do Marquinho. Mas, Pai eterno, ele é teu. Tudo é teu. E tudo é para a honra e para a glória do Senhor. Então, meu Pai eterno, rogamos que o Senhor venha abençoar essa família. Em especial, o Gabriel. Para que ele possa, meu Pai eterno, viver a longevidade na tua presença. Amém. E debaixo da tua poderosa mão. Glória a Deus. Abençoado pelo Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém.